Obrigado. Vem cá, vem cá, vem cá, seu forgado. Ah, tá, tá, tá. Toma! Nossa! Nossa, peguei no doutor, cara! Toma aí! Toma aí! Caralho, você até caiu pressão! Meu Deus, é o seu, deitei. Toma aí! Ai, ai. Não aguenta porrada, não, né? Deitei, é o seu. Ai. Ai! Ai! Nossa, gente, só um segundo. Terminar a pique aqui, tá feio. Opa, opa, maluco.